É importante lembrar que essas coisas horríveis aconteceram com vocês em linhas de tempo alternativas. Segurança é legal. Oi, Garnet. Que tal acolher mais um aluno? Eu estou um pouquinho... Não devia trazê-lo pra cá, Steven. Não. Tudo bem. Isso é ótimo. Ninguém precisa mais de treinamento de segurança do que o Cebola. Eu vou juntar as minhas responsabilidades em só uma responsabilidade. É genial. Tudo bem, eu tô bem. Sério, tudo certo. Eu tô bem. Tá tudo certinho. Eu tô bem, eu tô muito bem. É sério, eu tô bem. Steven, rápido! A Pedra do Sol pode salvá-los. Ok! Isso aí! Não! O arco-íris vai salvá-los! Eu vou pegá-los com isso! Peraí! Eu preciso do Steven! O que foi, Ametista? Eu tô com saudade, cara! Eu não te vejo há uns, sei lá, 11 minutos! Steven! Eu não devia ter enchido tanto a minha agenda. Não! É, crianças! Não deixem isso acontecer com vocês! Sempre tentem organizar direito o tempo de vocês! Não dá pra estar em todo lugar ao mesmo tempo! Não dá uma de Steven, tá ligado? Falando nisso, ei! Vocês não deviam estar na aula de guitarra? Mas nós não temos guitarra... Caramba! Obrigada, Pedra do Sol! De nada, mané! Maneiro querer ajudar as pessoas, mas também é maneiro dizer que tá ocupado. Com quem você tá falando? Ai! E o mais importante de tudo, nunca pule de um penhasco. Se não for um profissional com treinamento, é claro! Zona de segurança estrelando Pedra do Sol.